It's not always a door opens itself for a positive setting. The healthcare system in Brazil has been facing challenges to keep its sustainability. We are in front of a big challenge, a healthcare system healthier. Even so, more people are noticing other doors opening. An engaged group developed a new initiative that can promote early diagnostic and change lives. DOORS, a new initiative to make the healthcare better in Brazil. Transdisciplinary information in order to faster access for laboratories and imaging exam. As a result, reduce late diagnosis and drifts the begin of treatment. Some doors are opened and we were welcomed with open arms. Project DOORS has started at Rio de Janeiro. O programa DOOR nasceu de uma conversa até informal inicialmente entre o consultor da Abbott que me visitava no ambulatório e eu, e de uma necessidade, na verdade, que os pacientes tinham de obter esse exame de ressonância magnética. Muitas conversas, muitas reuniões depois, o projeto foi tomando forma e até que nasceu essa iniciativa DOOR, que se propunha a oferecer ressonância magnética realizada na Santa Casa de Misericórdia do Rio de Janeiro para pacientes com suspeitas do diagnóstico de espondiloartrite para que eles pudessem ser, então, diagnosticados e tratados. Antes a gente tinha essa dificuldade, né? Para onde eu vou mandar esse paciente? Se eu não tenho esse recurso, se eu não tenho a disponibilidade desse paciente, como? Um paciente está sendo atendido lá num pronto atendimento, numa UPA, por exemplo. Né? Como eu vou encaminhá-lo para fazer esse exame? Ele vai ter que entrar numa fila, ele vai ter que entrar, né, numa burocracia de solicitação de exame até que, sei lá, daqui quantos meses, daqui quantos, sei lá, quase um ano ou dois, que ele vai conseguir realizar essa ressonância. E aí, nesse período, como é que ele fica? Como é que ele fica sendo tratado? Como é que ele fica sendo acompanhado? E hoje em dia, com o projeto em funcionamento, a gente consegue ter esse exame com qualidade, de fácil acesso, gratuitamente para o paciente, de forma que a gente consegue tratá-lo precocemente e assim evitar qualquer tipo de mazela futura da espondiloartrite. Na prática clínica, quer dizer, na vida do paciente, a gente consegue, primeiro, adiantar o diagnóstico e, de uma segunda maneira também, ao adiantar o diagnóstico, instituir um tratamento mais correto ou mais apropriado, evitar que essa doença, né, evolua e venha comprometer a qualidade de vida, né, capacidade funcional desse indivíduo na vida diária dele, né, no dia a dia de trabalho, na vida social de cada um de nós. It is essential to deliver information to the doctors and then we can impact the patients. And we open doors to continuous medical education. A speaker training has trained the doctors throughout Brazil to show the transdisciplinary approaches in rheumatology and radiology, which advance the knowledge for the early diagnosis. O projeto DOORS é incrível. É um evento que tem um impacto final ao paciente que é muito importante. Permitem, né, a interação dos conhecimentos da reumatologia com a radiologia. A gente senta, conversa e discute. Olhamos imagens ao mesmo tempo. Para a gente trocar experiências, trocar o conhecimento. E com isso nós tiramos conclusões muito melhores. O paciente vai ficar contente porque ele vai ter uma chance maior de ter um diagnóstico precoce. Tem que aumentar esse tipo de integração. The DOORS program was expanded and now allows access to magnetic resonance and HLA-B27 exams, working in partnership with Fleury Laboratories that provides the exams. As a result, opened doors in the press prove the determination in inciting a better and faster diagnosis to the treatment of Brazilian patients. This is how DOORS program is completed. And it includes all exams needed for SPA diagnosis. DOORS.